you bet I felt it. I tried to be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool down run out, I'll be giving you my bestest. And nothing gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or less. A gente se conheceu numa entrevista de emprego. No começo, a gente não gostou muito do outro, não. Na verdade, o santo não bateu muito, a gente não se curtiu muito, né? A gente meio que se estranhou, mas eu acho que era amor disfarçado. Aí teve um dia que começamos a conversar e as pessoas até estranhavam a gente. Acabou acontecendo, né? Aos poucos a gente foi se aproximando, a gente praticamente brigava todo dia, a gente foi se aproximando e... E aí a gente foi... Ele tentou me convencer para um primeiro encontro, a gente foi no cinema. Saindo do cinema, a gente já estava com a aliança e pedido de namoro no primeiro dia. There's no need to complicate our time. In short, this is our fate. I'm yours. Do you want to come? Scooch on over closer, dear. And I will nibble your ear. Sing with me the song of love. Ah, o que eu gosto nela, além do jeito dela fofo, tipo, que cativa todo mundo se apaixona quando conhece ela, é que ela sempre esteve comigo, sabe? Ela nunca... Eu já passei por coisas difíceis e ela sempre esteve do meu lado. Então ela é muito companheira, ela é realmente uma parceira, assim. Isso é o que me cativa nela. Gustavo tem um coração muito bom. Foi uma das coisas que mais chamou a atenção nele em mim. A bondade dele com as pessoas. Tem os mesmos princípios que eu. Quer seguir os mesmos caminhos que eu. Isso foi muito importante para toda a nossa decisão ter chegado até aqui. Aren't you something to admire? Cause you shine as something like a mirror. And I can't help but notice you reflect in this heart of mine. If you ever feel alone and the glare makes me hard to find, just know that I'm always parallel on the other side. Cause with your head in my hand and a pocket full of soul, I can tell you there's no place we couldn't go. Just put your hand on the glass, I'll be trying to pull you through. You just gotta be strong. Cause I don't want... Bom, Ju, quero que você saiba que eu te amo demais. Eu não vi a hora desse dia chegar, eu tava com ansiedade, eu tava sonhando todas as noites com esse dia. E agradeço a Deus por ter uma pessoa, companheira, parceira como você, uma pessoa incrível que tá do meu lado, que independente das minhas decisões, independente das minhas ideias, sempre me apoiou em tudo. E se hoje a gente tá aqui, se hoje a gente tá conquistando tudo que a gente tem, é porque você topou tudo que a gente quis. Você sempre teve um pensamento igual ao meu e é por isso que a gente se dá tão bem, é por isso que a gente se ama. Espero que o nosso amor dure para a vida inteira e eu sei que vai durar. Tá bom? Que Deus abençoe a nossa união. Te amo, amor. Gu, hoje é o nosso dia. Tô aqui bem tranquila, mas eu acho que na hora desse vídeo eu não vou estar tranquila. Mas eu quero te dizer que eu te amo muito e que a gente conquistou muita coisa para chegar aqui. E que você é a pessoa mais especial da minha vida, mais importante do meu coração. Eu quero passar o resto da vida com você. Te amo. Ooh, I can't ever change without you. You reflect me, I love that about you. And if I could, I would look at us all the time. Whoa. Cause with your hands in my hand and a pocket full of soap, I could tell you there's no place we couldn't go. Just put your hand on the glass, I'll be trying to pull you through. You just gotta be strong. Cause I don't wanna lose you now. I'm looking right at the other half.